você tentar de costa pro setor de queda. Aí ele consegue. Né? Aí você começa o movimento. Nossa. Você gira, né? Pra frente, pra você ganhar velocidade pra poder arremessar. Boa. Aí, sim. Você já usou suas habilidades na discoteca? Nossa. Dançando L. Ah, essa foi boa. Boa. Essa foi boa. Aqui, aqui, certo? É um de costa, o setor tá lá. Isso. Aí você vem mais pra frente aqui, que senão você acerta lá. Aí você tem que girar, sua perna direita vai lá na frente, no meio. Aí, põe a esquerda atrás dela lá e arremessa pra frente. Vai tá quase, aí, tá quase, Danilo. Tá certo. Olha que brincadela ele tá. Ei, vai lá, cara. Posso falar? Não, tá dando pra reparar, sério é mesmo. É muito difícil trabalhar com vocês falando bosta. Nossa, quem então tá assistindo tá pensando... Pode ligar, desliga aqui, tá? Não, de costa, então de costa. De costa, certo, Darlan? Isso. Aqui. E agora? Gira. Aqui. Aqui. Vou jogar aí, hein? Vou jogar aí, segura aí. Então você gira pra cá. Você tá louco, velho. Pega a direita, vai de cá. Mira no Klein. A outra direita, Danilo. Isso. Aí a esquerda. E agora você arremessa pra onde você... Não! Nossa! Nossa! É, quem tá assistindo tá pensando, esse episódio do Chaves eu não tinha visto. O Kiko arremessando bola. Meu Deus do céu. Que nota você dá pro meu arremesso? Pra iniciante, tá bem. Ouviram essa? Tô nossa, muito bem. Para, velho. Para, velho. Muito véio. Bem. Muito quer bom. Tentar? Eu quero. Caramba. Joga aí, vem aí. Eu quero. Vai ensinar véio. Você. Nossa, eu tô doido pra fazer essa. Bom, eu já fiz minha parte. Compareci e tô muito bem. Tá bom. Como é o giro, tu pode me... Você coloca no achei no que o especialista sabia. Tipo, ei, eu tô aqui pra aprender, valeu? A bosta que tava lá aí falando. Aí você fica de costa lá pro setor de queda. Ele aí, aqui. Esse cara é aí você vai girar pra cá. Aí, esquerda e arremessa. Tá, olha lá. É isso aqui? Vai, fala isso! Eu pergunto se eu fiz certo. Fiz certo. Não fez um giro a mais, mas tudo bem. Léo. Aí. Ah, vai se catar. Aí, ó. Meu Deus do céu. Uou! O Roger tá vendo a gente jogar essas bolas e tá com saudade de jogar bocha. Tenta aí, Léo, tenta aí. Vai lá, Léo. Vai lá. Cara, tá pesado mesmo. É pesado, é pesadinho. Então, vai girar aqui. Isso. Aí para aqui. Isso. Perna esquerda lá na frente. Aí aqui. E aí, sério mesmo. E aí já vai. Isso aí. Tá bom. Vai, Léo. Vamos lá. Cara do Roger. Aqui, né? Isso. Girou. Aqui, aqui, aqui. Aí, muito bem. Foi boa? Boa aí, valeu, velho. Porra, aí, ó. Foi só o Darlan, mesmo qual que não sabia. De nós três aí, quem melhor arremessou? Acho que o silêncio responde, né? Difícil escolha, hein? Ainda mais sei que... Como é que tá o treinamento para as próximas Olimpíadas? Eu já iniciei lá em Tóquio. Já começou a treinar lá? No dia seguinte da minha prova, uma frase do nosso grande Bernardinho, né? O quarto colocado sempre é o lugar mais amargo. E quem quer em busca, no dia seguinte tá batalhando, tá correndo atrás. Eu, no dia seguinte da minha prova, fui pra academia e treinei. Legal. E onde é a próxima Olimpíada? Eu tô por fora, desculpa. Em Paris. Paris? Boa, velho. Vai trazer medalha de lá, tô ligado, velho. Estamos em busca disso e é um sonho e vamos atrás.